Sejam muito bem-vindos a mais um episódio e estamos aqui de volta com a Atalanta na nossa nova série aqui para o canal. Hoje vamos ter aqui o episódio do mês de novembro, dois jogos para as Champions contra o Marseille, Parma, Sassuolo e Benevento, equipas que não são nada fáceis. Mas o mês de dezembro aqui já promete, não é? Lazio, Juventus, Milan, Napoli, Benfica, Zenit, não, vai ser pior. Este aqui vai ser o mês de acertar na tática, para saber como é que vamos jogar até ao final da época. O Borussia já empatou ali com o Atlético Madrid, é uma inspiração aqui para o Atlanta, que tem que fazer melhor. E vamos aqui, escolha rápida. Zapata Kovalenko, não vou levar esta hoje, não é? Não vou levar esta hoje. Eu até vou inventar agora aqui uma. Aquilo nada, não, é melhor nem inventar, não é? Vamos com esta aqui. Gosens, Palomino, Romero, Luís Felipe, Atabuer, Rum, Puig. Não vai. Vai ser o Gibbs White, Lisic, Milanovski e Zapata. Vamos continuar aqui só com um. Não sei se é boa ideia, mas vamos jogar com este. Que é que fiz basicamente a pré-época, não é? Vamos então, pessoal. Só trocar aqui Puig. Está feito. Ok. No banco vai tudo. O Golini, inclusive, já está a recuperar. Então este episódio já vamos jogar com ele a titular. Pavan. O Alton Leite não está inscrito, como é óbvio. E Mirachuk, 3 semanas. Mateo Ruggeri. É melhor deixar o Gosens ali, não é? Contra o Marseille é melhor. Vamos então enviar esta equipa e fazer o jogo para as Champions. Milanovski ia sofrer falta, mas o árbitro não é nada. Continua aqui Lirola. Para Nietzsche, o homem que fez Vilas Boas desistir do cargo, o treinador de Marseille. Álvaro. Com a bola. Talvine. Está a final de contrato, é? Se Talvine está a final de contrato, será que vou buscá-lo? Já que o Atalanta não tem nenhum extremo. Balerdi. Acho que é o jogador que está por empréstimo do Dortmund, não é? Milik vai em direção à baliza para fazer o golo, mas merece a salvar Milik, que sabe o que é marcar a Atalanta. Lançamento para Lirola. Talvine. Vai cabecear. Não conseguiu, mas recupera com o Sanz. Já passou por... já é um jogador do nosso histórico, não é? Fez, lá a equipa, fez parte da equipa do Sporting no FM20. Nietzsche. Cuisance. Devolve. Vai tentar o passe para Talvine. Tenta agora o passe lá cima para Milik. Pode fazer o golo, mas Meret, antigo companheiro de equipa, a salvar o Atalanta. Ainda vai ser livre agora para Cuisance. Álvaro com o golo! Com o seu segundo golo desta época, Álvaro. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Meret, sem chances. Cuisance, que excelente passe para Milik, pode fazer o segundo, já lá mora. Milik, 6 golos esta época, assistência de Cuisance. O Marseille está a vencer por 2-0. O Benfica também perdeu com o Zenit, então damos reviravolta no nosso grupo, não é? Este grupo aqui vai dar muitas voltas, vai. O Marseille que começou a Champions a levar 5 do Benfica, tem o primeiro com 6 pontos. Mais 2 com a Atalanta e o Zenit. Mas nada demais, não é, pessoal? É como eu disse, andamos aqui em fase de testes e certamente não vou voltar a esta formação, não é? Se bem que a culpa não é da formação, da tática, é mesmo dos jogadores. Aqui o Lisic, Milanovski tiveram mal, não é? E vocês sabem que a minha vontade é de mandar estes gajos embora. Sabem? Milanovski ainda não, não é? Mas este aqui, 32 anos, vocês sabem que eu não gosto de jogador velho, não é? Mas mesmo assim, olhei aqui para os atributos e disse: este aqui é a máquina, mas não anda a jogar, pessoal. Não anda a provar que é a máquina. Não anda. Até o Gibbs White anda a jogar melhor. E eu até já disse não sei quantas vezes que esse gajo não é grande coisa, não é? Então, alguma coisa de errado se passa. Esta formação, pessoal, esta tática, vamos esquecê-la. Temos que alterar aqui e adicionar uma com 2 pontas de lança. Vou procurar, inclusive, agora aqui uma. Temos esta aqui, mas continua a ser só um ponta de lança. Mas também é uma opção, não é? Tiki-taka, Jason Press. Eu acho que esta aqui pode funcionar melhor com o controle passe-bola. Não sei. E se vocês recomendaram coisas nos comentários, pessoal, eu ainda estou a gravar isto adiantado, ok? Então vou ver os vossos comentários um tempo depois. Mas para já, eu acho que este aqui pode resultar, não é? É meio que parecida com a que usámos no Rio Ave, não é? Mas nada a ver. Nada a ver, não é? Basicamente é aquela que usava no 20, só que sem extremos, não é? Mas pronto, eu acho que pode funcionar, pessoal. Eu acho que pode funcionar. Vamos ter que esperar para ver, não é? Por aqui, claro, não é?
Isto aqui está. Fiz escolha rápida, não está aqui os jogadores que eu quero colocar aqui, mas. Eu acho que mais tarde pode funcionar. Jogar com três centrais, pá, não é muito bom. Aqui o Gosens também. Pá, outro de 26 anos que eu, minha vontade é mandar embora. Mas temos o Rogério. O Rogério é a máquina. Temos que deixá-lo jogar mais vezes. O Atebuerra ali desiludiu-me. Um homem que eu tenha confiança para ser titular desiludeu-me ali no jogo frente ao Marsella, não é? Fez um jogo horrível também. Mas próximo jogo vamos testar este aqui, ok? Controlo de passe de bola, positiva. O AC Milan venceu com um golo aos 2 minutos de QSE, de penalti, é preciso muita sorte. E nós vamos aqui então, pessoal, com uma surpresa no 11. Vai ter uma surpresa hoje. Piscina não vai. Temos aqui a promessa de 17 anos. Acabou de se tornar profissional porque ele tinha 16. Agora já tem 17. Vai para a equipa principal contra o Parma. Milanovski, Lisic, Puig não vai, vai ser o White. E Kovalenko, Piscina. Vamos começar aqui a tirar o Kovalenko. Piscina é bem melhor que o Kovalenko. E mais, Atebuerre vai ao dinamarquês. E aqui, Rogério. Pessoal, temos que começar aqui a editar esta situação, não é? Aqui o Gnonto, vamos testar. Eu acho que ele não é uma boa opção. Mas pessoal, ele pode resultar e muito bem, não é? Eu sei que ele fica uma máquina no futuro, mas aqui em 2020 ainda só tem 17. Acabou de fazer 17, não é? No último jogo, no sub-18, ele marcou 2 golos. Zapata, Gnonto, Milanovski, Lisic, White, Piscina, dinamarquês, Felipe, Palomino, Rogério e Meret. Pessoal, será que levo hoje isto? Eu acho que vou, eu acho que vou. Vai ser o Golini. Ele é melhor para o ataque, não é? Guarda-redes livre ou atacar, pelos vistos. Pode ajudar. Eu acho que a nossa equipa precisa de ajuda no ataque. Até de guarda-redes, pessoal. Nem o guarda-redes fica atrás. Vamos então com esta equipa. O Gnonto, o Wilfredo Gnonto, automático 36. É para ficar com 36, mas para o futuro trocamos, não é? Vamos ver se marca um golo na sua estreia pela equipa principal. Se correr tudo bem, se tiver sorte no jogo, talvez comece a dar mais oportunidades a titular. Hoje é como é o Parma, pessoal. Eu acho que podemos aproveitar. Lá para cima, Palomino afasta, já recupera, muito bem. Rogério. Promessa. Vai ter mais chance a titular depois de Gosens provar que não merece. Lisic. Milanovski. Lá para baixo para Rogério. Vai tentar fazer ali o cruzamento para Zapata. Vamos ver Zapata a sofrer falta. Que foi uma cabeçada. Tem que ser cartão vermelho, senhor árbitro. Tem que ser da cor da sua camisola. Vamos ver. Ele nem precisa de vida ao árbitro. Só da opinião. Ele nem vai ver o vídeo. É penalti certeiro. Zapata. Se desse a oportunidade ainda trocar. Não é Zapata. Vai ser Lisic. E faz o golo. Eu gostava de dar ali a oportunidade ao Gnonto. Para bater a grande penalidade. Mas pronto. O jogo nem deu chance. Lançamento para o Parma, Curtites para Comelos, não sei como é que fala aquilo, o Gervinho, que é isso, sofreu um gol do Gervinho em 2020, fogo, este cara já joga bem no FIFA, pá, Gervinho, com o gol do empate, Gnonto estava a fazer um jogo até mais ou menos, mas está muito cansado, pessoal, ele fez um jogo aí do sub-18, é normal estar cansado, então vamos substituir por Puig. White continua aqui atrás, o Felipe ainda não. Eu acho que vale a pena tirar aqui este pelo Muriel. Eu acho que vou deixar o Muriel jogar mais vezes, em vez do Zapata. Ou então, finalmente, encontrar ali uma tática para usar os dois, não é? Rogério. Ali a tentar fazer o passe para Sam. Não sei muito bem o lançamento. Kovalenko. Lisic para Muriel. Pode fazer gol e já lá mora. Muriel com o primeiro gol da época. Ele que já fez um golo frente à Fiorentina, mas foi anulado. Agora finalmente a fazer aos 72. Final do encontro, Atalanta vence por 2-1. Com sorte, pessoal. Mas não é só por sorte do golo do Muriel. É porque o Inter de Milão perdeu pontos também. E agora segui a recomendação do adjunto, o gajo lixou-me. Os adjuntos nunca mudam, não é? Tenho que ir buscar um que eu conheço. Que este aqui não é um noção de confiança. Oh, que tristeza. Quando eu vi, eu não habilitava a vencer, não é? Mas o Lautaro marcou aos 92. O Inter de Milão, então, empatou com o Napoli. Então vamos para a terceira posição. Mas temos os mesmos pontos que Sassuolo e Napoli. E o Genoa só tem menos um. É, pessoal, isto aqui ainda é muito cedo. Ainda é muito cedo. Isto aqui está tudo com os mesmos pontos. Temos que dar um tempo aqui para isto se distanciar, não é? E o próximo jogo vai ser com o meu querido Sassuolo. Então, realmente, vai ser um jogo difícil, não é? Que está aqui a começar muito bem a época.
Lecites, uma assistência e um golo. Finalmente a fazer alguma coisa de útil, não é, Sr. Josip? Chegamos à data, o encontro com o Sassuolo. Vamos hoje aqui, talvez, olha, o que é que aconteceu? O Inter de Milão voltou a empatar e foi com quem? Com o Génova. Então temos que aproveitar, pessoal. O Génova aproveitou, empatou, ajudou-nos. Temos que vencer aqui o Sassuolo. Pessoal, não há chance hoje. E aconteceu aqui uma tragédia. E que tragédia é essa? Vamos voltar à formação do Rio Ave, pessoal. Não é uma má formação, não é uma má tática, não é? Pá, vai funcionar? Provavelmente vai, mas pá, vamos ver, não é? White, Piscina, Roma, Milanovski e Zapata, Muriel. É a única opção que eu encontrei de usar 2 pontas de lança. Essa, também aquela de... Esta assim, não é? Também é uma chance, mas pessoal, vamos com esta aqui, não é? Já que não temos extremos. Vamos com esta, não é, pessoal? Que remédio. Que remédio, meus amigos. Vamos então. Ora bem, der Roma, Piscina. Não sei se é boa ideia lançar aqui o Puiga. Vai vir aqui o White. O Romero fez um bom jogo na seleção. Vou mostrar o Felipe. Palomino. Ateboer. Vai o gajo da Dinamarca, mas parece estar um pouco cansado, então vamos levar aqui o Ateboer. O Gosens esteve bem nos treinos, mas não anda a jogar bem, então Ruggeri de volta a titular. De resto, Zapata, Muriel, Milanovski, já sabem como é que é o funcionamento aqui da cena, não é? Vamos então, pessoal, com esta formação, arrancar para o encontro e mais. A nossa equipa técnica recomendou baixar o papel de Golini, de guarda-redes titular para suplente. Então, parece que aqui a equipa técnica, a nossa direção e companhia, não é? Não querem que eu aposte neste guarda-redes de 25 anos, mas vamos ver. Este jogo ainda não vai jogar, mas talvez contra o Marselha, pessoal. Talvez contra o Marselha ele jogue. Palomino. Passe para Muriel. Tentou fazer a jogada com o Zapata, não sei como ele queria. Aí está aqui Locatelli. Máquina. Até pensei em contratar até. Boga. Com a bola. Para Berardi. Pá, este Sassuolo é uma máquina, não é? Toja. Cruzamento. Zuricic. Antigo jogador do Benfica. A cabecear por cima. Lançamento. Milanovski afasta. Fez um gol também pela seleção. E agora Caputo. A máquina. Francisco Caputo. Quarto gol esta época. Está o Sassuolo a vencer na casa da Atalanta. Palomino. Tenta recuperar ali para Zapata, mas sem sucesso. López, com Berardi, encontra lá acima, Ateboer, muito bem, recuperar a bola para Muriel, pode fazer o golo e já lá mora. Luís Muriel, segundo golo esta época, o resultado está 1-1 aos 43 minutos. Com Sigli, guarda-redes experiente, a Série A está cheia de guarda-redes experientes, não é? E agora Zapata a recuperar para Muriel, Piscina. Ateboer vai tentar fazer ali o passe, vamos ver se consegue, aí está White, vai tentar devolver lá para cima com um cruzamento, sofre falta de Boga, o árbitro diz que não é nada, como é que é possível, pá, era falta clara. Kane, ali para a frente recupera o holandês, Rume, Ruggeri, vai endereçar a baliza, faz o passe para Zapata e volta aos golos, do Van Zapata, a Atalanta passa para a frente no resultado aos 47 minutos. Jogo intenso, Sassuolo está a jogar bem melhor. Ali o holandês afasta a bola para Muriel. Vamos ver, o que é que vai fazer? O jogador experiente vai fazer o golo, será? Não, a falhar no alvo. Muriel, como é que é possível? E vamos então aqui finalizar o encontro. Ainda tem aqui o holandês. Mira, achou que volta a ficar manco. É incrível, pá. Milanovski, Kovalenko, Zapata. Pode fazer o golo, Ruggeri. E vai ser Mateo Ruggeri com o primeiro golo desta época, a terminar ali com as esperanças do Sassuolo. 3-1 aos 90 mais 5. É o resultado final. A Atalanta saiu a vencedora do encontro. Balneário, bom trabalho, foi uma boa vitória para nós. Vencemos o Sassuolo, uma equipa que estava aqui, não é? Nos primeiros lugares, estava com os mesmos pontos que nós, mas agora aproveitamos, não é? Estamos na liderança da Série A. Mateo Ruggeri, homem do encontro, com uma assistência e um golo. Pá, pessoal, eu já avisei, este aqui é a máquina. O Gosens, pá, vamos ter que mandá-lo embora. Ou então vira suplente, não é? Só que ele é muito valioso. Vamos ver aqui onde é que ele está. O Robin.
Ele é muito valioso, pessoal, não? Então, eu para mandar este gajo embora tinha que chamar o Nuno Mendes. Alguma coisa assim, não é? Ou até vou oferecer aqui clubes. 26 anos, olha, clubes interessados. Madrid e Sevilha. Eu acho que arranjamos aí outra promessa, não? Só que depois ficamos com a equipa cheia de promessas, então. Mas as promessas são boas e mais baratas. Vamos aí oferecer clubes, ver se alguém manda. Já estamos em novembro. Não tarda, estamos aí na época de transferência outra vez. Fiorentina-Napoli. Um jogo aí que nos interessa porque o Napoli também pode chegar aqui ao alcance da Serie A. Ao mesmo topo que a Atalanta e parece que foi, não é? Ah não, mas isto está para a Liga dos Campeões. É, mas vai ficar, não é? A Atalanta venceu a Fiorentina, victoriosamente com 2 golos. A Atalanta rebaixada para o segundo lugar com os mesmos pontos, não é? Com o Napoli. Então, Napoli e Atalanta 18, Milan 17 e Sassuolo 16. Desta vez o jogo com o Marsella é em nossa casa e temos a obrigação de vencer. Escolha rápida, volta Lisic, Muriel e Zapata, concordo. Aqui para o Ignão, tem que ser White, aquela máquina. O Pessina fez um jogo horrível no último encontro, mas hoje vai voltar a ser titular aqui com o Rum. Dinamarquês, Felipe, vou dar mais uma chance. Palomino, Romero e o Gosens, ou Gosens, vai ser titular também porque ele, pá, é valioso e anda bem nos treinos. Então, pessoal, eu vou dar aqui uma oportunidade de redenção frente ao Marsella. Aqui ao alemão, não é? Ele é alemão, não é? Eu acho. Jogou onde? Vitesse, Heracles. Mas pronto, não jogou nenhuma equipa da Alemanha, não é? Pelo menos ali não reparei. E vamos com esta equipa, pessoal. Vamos com esta equipa tentar a nossa sorte. Eu quero se forra. Depois daquela humilhação frente ao Marsella, temos que saltar aqui com uns 3-0, 4-0. Lançamento para Gosens. Rume. Procura o passe, devolve. Lisic com o golo. Josip Lisic, terceiro golo da época. Assistência do alemão, hein? Eu disse. A aposta certeira do alemão hoje na partida. 1-0, 39 minutos. Bola agora para Pessina. O que é que vai fazer o italiano? White com o remate e o golo. Primeiro golo do White com a camisola da Atalanta. Este aqui também, pessoal, foi um empréstimo certeiro. Pela máquina. Livre para a Atalanta. Lisic. Mas a sair ao lado. Vamos então finalizar o encontro. E é a desforra. Conseguimos a revanche sobre o Marsella. Morgan Gibbs-White fez um jogo incrível. Marcou um golo. Foi eleito o homem do encontro. Atalanta vence 2-0 o Marsella. Bom trabalho, foi uma boa vitória para nós. Pessoal, já só falta um encontro neste episódio e conseguimos aqui descobrir uma coisa, não é? A formação do Rio Ave está de volta. Está de volta a tática. Atalanta em primeiro, Marsella em segundo. De volta à normalidade, não é, pessoal? Vamos continuar com esta tática. Pelos vistos é a única que eu sei utilizar isto neste FM. Este FM ainda, pá, no Rio Ave eu fiz de propósito, não é? Ficar sem extremos para usar esta. Mas, aqui na Atalanta não foi de propósito. Porque aqui a Atalanta não tem extremos, não é? Eu podia chamar por empréstimo, mas decidi que não. Chamei ali o White e o Puig e reforcei esta, pá, esta página de sem extremos, não é? Então, para já vamos continuar com esta. Parece que funciona. Vencemos o Sassuolo, vencemos o Marsella. Parece que funciona, então. Vamos continuar a usá-la. Esta vai ter que esperar e esta também, não é? Esta aqui talvez ainda dê mais chances. Esta aqui vai ter que esperar. Esta aqui vai ter que esperar, não é? Por enquanto vamos andar com esta e esta. Sabem? Quando precisarmos de descansar ali o Muriel ou Zapata, puxei esta. Estão a entender? Pessoal, vamos então aqui avançar para o último encontro do episódio. Mas primeiro elogiar a exibição aqui do jogador que está por empréstimo do Wolves. Máquina, não é, pessoal? Eu não sei se ele fica grande coisa mais para a frente, não é? Mas pelo menos agora está a ajudar a equipa, não é? Isso é que interessa. Próximo episódio, já vamos ter ali um encontro com o Napoli. Se não conseguimos passar o Napoli neste episódio, não é? Vamos ter agora um encontro com o Benevento. O Napoli vai jogar com quem? O Napoli vai ser com o Parma, é. Então, pessoal, o próximo episódio vai ter duelo pela liderança da Série A. Vamos jogar com esta equipa. Vai ser a seguinte. Zapata, Muriel, Lisic, não vai. Vai ser o Gronto. Rome, ele é para esta posição. Ele desarrasca-se, não é? Pelo menos quando o conheci, lá no Seve, com o Rio Ave. Não o consegui contratar, infelizmente.
Ele jogava mais aqui, não é? Na equipa onde ele estava lá, já não sei em que equipa era, mas pronto. Roma, Piscina, Milanovski. Milanovski, dá para aqui também? Também se arrasca, não é então? É, mas o White vai ter que jogar. Vamos tirar aqui o Roma. Está feito. E vamos com esta equipa. Até boa, dinamarquês desta vez e Rogério está de volta. Não, eu acho que vale a pena levar o alemão. O alemão fez um bom jogo, não é então? Vamos apostar nele novamente. Vamos ver aqui se o Wilfred faz um golo ou uma assistência. Pá, este aqui promete muito, eu juro. Ele é a máquina mesmo. Vale a pena apostar nele. Falke. No pontapé de canto e... Que isso, Glick. Glick a fazer golos. Benevento está a vencer o Atalanta aos 15 minutos. Dinamarquês a recuperar. Zapata para Muriel. Pode marcar, mas Montipo com uma excelente defesa. Montipo, grande guarda-redes. Já é conhecido aqui no canal. Milanovski. Lá para baixo, Muriel não consegue fazer o cabeceamento. Vai atrás. Canto para Milanovski. Está lá acima. O golo não foi na trave. É muito azar. Aí está o Benevento. Ui, que é isso. Lesionou-se, mas ainda fez o passe. Isto é que é de que são. É, mas mandou a bola para fora. Não tinha como. Mantalos a sair lesionado. Lançamento para Letizia. Lá para cima, Roma. Que entrou para a equipa agora na segunda parte. Recupera ali para Muriel. Pode fazer o chapéuzinho e o golo. Muriel com o chapéu a Montipo. Montipo não quer acreditar. Sam Lammers também entrou para substituir Zapata e faz a assistência. Montipo. Com a bola lá para a frente. Rogério a interceptar. Mas a bola acaba aí nos pés de Letizia. Falke. Para Barba. Não deixou a bola sair. Muito bem, jogador de Benevento. Errar o passo agora. Muito bem, Sam. Para Puig. Encontra lá acima Muriel. Pode fazer o golo. Mas Montipo com uma excelente defesa. Este Montipo defende muito, pessoal. E vai ser o final do encontro. Um empate com o Benevento. Ainda puxei esta formação ali para ver se ajudava no ataque. Mas já fomos tarde. Muriel fica com o prémio do homem do encontro. E merece. Não é? Se não fosse ele, era uma derrota. Aquilo simplesmente não foi suficientemente bom. Deveríamos ter ganho aquele jogo. Pessoal, foi um jogo... Não foi horrível. Vá, não foi horrível. Esse jogo até jogamos melhor do que nos outros jogos, naqueles jogos lá do primeiro episódio. No primeiro episódio vencemos, mas jogamos mal. Este aqui empatamos, mas jogamos bem. Há diferenças, não é? Há diferenças. Não vou responder aqui aos comentários, não vou responder aqui ao jornalista, porque ele está a fazer perguntas sobre o próximo jogo com o Napoli, não é? Nós agora perdemos a liderança, não é? Estamos em primeiro. Essa é a realidade, estamos em primeiro, mas à espera do jogo Génoa... Não, mentira. À espera do jogo Napoli-Parma. E o Parma não dá ali... Não dá esperanças à Atalanta de que vá conseguir ali roubar pontos ao Napoli. Então o Napoli provavelmente vai vencer. E depois no próximo jogo, que vai ser em nossa casa, podemos aproveitar e recuperar a liderança, não é? Vai ser esse o objetivo. Mas mesmo assim, pessoal, para uma equipa como a Atalanta, primeiro e segundo lugar aqui a discutir, não é? Muito bom. Muito bom. A Atalanta, a competição, como é que está aqui? Terceiro classificado, 2019-2020. De resto, não é? Subiu divisão em 2011. É, pessoal, para uma equipa como a Atalanta, isto aqui está a ser incrível, não é? Estão a viver o sonho. Pessoal, vamos então aqui a acabar o episódio. Neste episódio, uma derrota frente ao Marsella. E depois, uma vitória ao Parma. Sassuolo. E a desforra frente ao Marsella. Conseguimos a revanche com golos de White e Lisic. E depois aqui um empate para a Série A frente o Benevento. Pessoal, vamos então terminar aqui o episódio. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem um gosto. E também se inscrevam no canal, caso não sejam inscritos. Mais uma vez, muito obrigado por ter assistido. Fiquem bem. Vemo-nos no próximo episódio. Tchau.